Kerala Shanana Gusmão, o su juventude sira a tu aprende barak ou de desenvolve Timor-Leste. Líder nacional Kerala Shanana Gusmão atou lhe hirak ne e a cerimônia inauguração Centro Formação Karatayanu. Kerala Shanana Gusmão, o su timoruan hotu a tu aprende barak ou visão global. Também o relógio mozita nota. É meio da formada de agricultura, harerismo, agricultura, agricultura, agricultura. E tu tem me falido nele, nem a blau, a união, nem a união. Formar de relações externas, nenhuma, que é de Ancata, embaixada, e de tempo fala agricultura, tempo fala turismo, nem é lá o São Nian. Ladia, Timor-Leste tem que formar a visão global para Raidene. Tambá, e Minha Lima, Maca, Timor agora, em ela, a tua, Tur e Minha Lima. Tur e Minha Lima, onde Russo? E Minha Cacuta, Catulau. Ori, bele, ba, bueno, fale. Tamba de ti da ne, pa kao fok, parabéns, baimi. Baimi ne resistiva da bem diak. Líder nacional de Mos promete se heri centro formação excelente e Timor-Leste. Fatin de ensino, de formação, ba jovem sira, fatin de excelência. Excelência de lá, os que estão tudo dia no da ministro e de boa excelência lá, de excelência que está dia que temos. Não é tema de excelência. Nenê, e de lá, hakat ida, fotan hakat ida, da ruma e a cua que ida, e de mono dia de Amri vale, lá vale, lá vale. Halai, da dia, lá o nenê, rodi, base, ba, uma, bot. Formação de juventude, formação de excelência para a juventude, tem que mostrar unidade também. Senana Gusmão Mos, o suba geração fonsira atu hari unidade nacional, hori hari ba futuro Timor-Lestenian. Abraão Ambral, Juvial da Costa, GMN. Kita halua subscribe, no hanya butang notificação, atu nunei ita bo sira labela com informação fong usi ami. Obrigada.